Salve, salve, rapaziada. Estamos aqui para começar mais um vídeo para vocês. Um vídeo que vamos gravar uma raridade, galera. Olha isso aqui. Golzão zero de tudo, viu? Aqui é raro de se ver, viu? Fala, Arthur. E aí, galera? Beleza? Hoje vai contar a história desse gol aí, que é raridade, né, mano? Golzinho 89, 43 mil quilômetros original. Ô, louco. O carrinho tá 95% original. Até os retoques de pintura foi feito direto na Volkswagen. Caramba, velho, olha isso. Carrinho de garagem. De garagem. Só sai pra dar rolezinho de fim de semana ou não? É, só de fim de semana. Só de fim de semana, você é louco. Solfamento de banco, tudo original. Tudo original, velho. Olha isso. Painelzinho ali. Olha isso. Que louco, velho. Olha lá. 43 mil. Tá doido, olha isso. 000, hein? Carro seladinho. Seladinho, nunca foi batido nada. Nunca. Isso aí foi, faz quanto tempo que você tá com ele? Esse aqui, na verdade, é do sócio meu. Ele tá com ele já tem um bom tempo. E aí a gente resolveu trazer ele pro evento, porque eu tenho um Voyage também, e o Voyage meu eu tô preparando, tudo. Uhum. E aí eu vi lá um evento que ia ter a exposição do carro original também, eu resolvi trazer ele. Caramba, aí. Original. Ele tá zero, hein? Ele é um pesão? 1.6 álcool. Ah, álcool? Caramba, olha aí, só tem geladeira, olha isso, galera. Aquela portinha de geladeira, é difícil ver um carro que faz isso hoje, né, mano? Difícil. Você é louco, olha isso. O carrinho é bem cuidado. As rodas original dele mesmo? Até os pneus são de 2000, 2001, que aí a gente resolveu deixar pra trazer pro evento também. Caramba. A gente ia fazer a troca dos pneus, aí sim, resolveu deixar. Já tá trazendo o evento e mostrar a originalidade do carro. Sim, tá praticamente zero, quando já saiu da concessionária ainda. Isso aí foi um achado praticamente, esse não? Aí, aí tá à venda. Quem tá à venda? Quem tiver interesse, só tá entrando em contato, tem uma página também no Instagram, chama Voando Baixo Garagem. Aí. Só entrar em contato lá pelo direct que a gente chama lá que tá, já negocia, né? A negociação. Sim, e esse aí não é um valor muito barato também, né? Pelo, pelo assim, estado ali. Dá pra... um valor que cabe no orçamento. Sim. Pela condição do carro, pelo cuidado que o carro se encontra, ele dá pra ter um valorzinho bem cabível. Uhum. E outro detalhe, né? Estamos aqui no encontro de rebaixado, né? E ele é que nunca foi rebaixado, né, mano? É, então. Ele só... ia vir na carretinha, mas eu falei assim, não, vou levar ele andando porque ele vai rodando. Mostrar pro pessoal que não é só na garagem que ele fica. Sim. Você veio de onde? Ele veio de Pedreira. Pedreira? 100 km de lá aqui. 100 km de aqui. De boinha na pista. Rodando bem tranquilo, liso, carrinho, sem problema nenhum. Caramba, top. Vamos ver o mala dele? Vamos. Alô, galera, ó. Um carro zero, alinhadinho. Mas alinhadinho você olha por aqui, né? Tá bagunçado aqui por causa das coisas. Ah, não, normal, né? A viagemzinha. Detalhezinho. Normal, ó. Carro zero, zero, zero. Extremamente seladinho. Selado, ó. Zero quilômetro. Quer dar filmar por baixo também o carrinho? Vê se a câmera pega aqui. Nunca foi baixo, né? Olha isso, olha o tanque. Caixa de roda, quiser filmar também. Vê se pega aqui. Tá doido, olha isso. 000, mano. Louco. Não deu nem vontade de rebaixar ele. É, então, esse daí a vontade dá, né? Vontade dá fazer uma maldadezinha no motorzinho. Sim. Ali, pá. Uhum. Aparência de original, mas um coraçãozinho um pouco mais rebelde. Sim. Mas a gente decidiu deixar ele assim pra preservar um pouco. Preservar bem a originalidade dele. Originalidade dele. Ah, isso aí. Melhor isso aí, galera. Vamos dar um 360 aqui. O carro tá liso, hein? E aí? Ó. Carro top. E a pintura dele tá zerada, né? Sim, até esse detalhe eu resolvi deixar. Até esse detalhe eu resolvi deixar pela questão de originalidade mesmo. Sim. É o. Não. Tá desfarelando aqui por causa do seu original, ó, estofamento de banco. E também é um banco carro traseiro também, ó. Tudo muito bem conservado. Forro de teto, perfeito estado. Tá zero, ó. É louco. Carrinho. Também é um carro 89 aí, é um carro com mais de 20 anos aí também, né? É, então. É louco. E assim, pela idade do carro, o estado de conservação que ele se encontra, é quase impossível achar um carrinho do ano dele na
jeito que ele se encontra. Isso que é verdade, né? A pintura zerada, só foi feito alguns retoques só. Foi, o retoque que foi feito no teto e na tampa do porta-malas. Só que é coisa que não dá nem pra ver direito porque foi feito direto na Volkswagen. Sim, coisa mínima. Porque é um carro desse, não compensa levar qualquer funelaria, né? Porque o bagulho é original de tudo, mano. Acho que é isso aí, esquecendo de mostrar mais alguma coisa? Não, é por enquanto é só. Ah, então beleza, isso aí, obrigado. Segue lá a página Plano Baixo Garagem. Quem tiver interesse também, quiser estar entrando em contato, pode estar entrando em contato que a gente vai estar recebendo muito bem. É isso aí, galera. O Instagram dele já tá aparecendo aí, ó. Já chama eles lá que vai fazer uma proposta boa aí. Beleza? Tamo junto, beleza? Falou, obrigado, valeu. Irmão. Valeu. Então é isso aí, galera. Gostou desse vídeo? Inscreve, deixa o like, porque, ó, golzão zero, hein? Não é todo dia que você vê um golzão zero assim, ainda mais no encontro de rebaixado, né? Ó. Só tem rebaixado e aqui tá zero. Então, já se inscreve, deixa o like. Até a próxima.